Olá, eu sou Graciele Reis, missionária da comunidade Canção Nova, atualmente em Portugal. Estamos agora para rezarmos juntos o segundo dia da novena a Nossa Senhora do Ó. Como nós meditamos no dia de ontem, também no vídeo de apresentação, a festa de Nossa Senhora do Ó é celebrada 18 de dezembro e tem estreita relação também com o Natal. É Nossa Senhora grávida, Nossa Senhora do parto, à espera do nascimento do menino Jesus. E também essa alegria que brota no nosso coração. Como em todos os dias da novena, rezamos o ato de contrição, a oração inicial de cada dia, a oração própria de cada dia da novena e também no final as alegrias. Rezemos o ato de contrição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Onipotente e eterno Deus, meu Criador, Redentor e Salvador, porque sois a suma bondade e grandeza infinita, amo-vos sobre todas as coisas, com toda a minha alma, com todo o meu coração e com todos os meus sentidos. Portanto, humildemente prostrado diante de vossa divina vontade, vos peço, Senhor e Deus meu, perdoai todas as culpas e pecados que tenha cometido em toda a minha vida. Prometo com todas as minhas forças corrigir-me e nunca mais vos ofender. Peço-vos, Senhor, pelos méritos de vossa Santíssima Mãe, Nossa Senhora, a Imaculada Maria, que vos compadeça desta pobre criatura e me deis a vossa graça na qual quero viver e morrer. Amém. Oração inicial de cada dia. Ó Santíssima Virgem Maria, nossa Mãe amorosa, humildemente prostrada aos vossos pés, vos reconhecemos e confessamos como Mãe de Deus e Imperatriz do céu e da terra. Aclamamo-vos Imaculada desde o primeiro momento da vossa concepção. Por tais privilégios únicos, fostes a esperança dos patriarcas, a glória dos profetas, a honra dos apóstolos, a força dos mártires, a alegria dos confessores, a coroa das virgens. Vós sois a fonte selada, da qual fluem os rios poderosos da misericórdia de Deus. Vós sois a ajuda dos cristãos, a saúde dos enfermos, a advogada dos pecadores e a esperança da Igreja. Dignai-vos, portanto, a ajudar aos necessitados, a encorajar os temerosos, a fortalecer os fracos, a interceder pelas almas consagradas e pelos fiéis devotos. Permiti que todos experimentem vossa proteção. Todos vos amem, sirvam e se regozijem em vossa glória e privilégios. Alcançai-nos de vosso divino Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, a ajuda e as graças necessárias, para que vos imitemos no amor e nos desejos da maior honra e glória de Deus e da salvação das almas, que é o que propomos nesta santa novena pela vossa poderosa mediação. Amém. Oração para o segundo dia. Ó Virgem Maria, bondosa Mãe de Misericórdia, se no árido deserto desta vida miserável a esperança dos bens invisíveis nos sustenta, é porque vós, Virgem Santa, sois o nosso consolo, a nossa vida, a nossa doçura, a nossa esperança. Vida, doçura e esperança nossa, salve. Vós sois o asilo dos pobres, o refúgio dos infelizes, advogada dos pecadores. Se a pobreza nos oprime, a vós recorremos e nos ajudareis a suportá-la. Se a adversidade nos afligir, a vós invocaremos e nos ajudareis a santificá-la. Nossos pais esperaram por vós e jamais foram confundidos. Tampouco a nós nos abandonareis, porque vós sois a nossa vida, nossa esperança, nossa doçura. E já que sois a dispensadora das graças do Altíssimo, concedei-nos o que precisamos para bem sofrer as adversidades, servir e amar a Deus até a morte. Amém. Depois da oração própria de cada dia, o convite é para que silenciemos o nosso coração,
Meditemos como Nossa Senhora, guardemos todas as coisas do nosso coração e confiemos a ela a nossa intenção especial para esta novena. E assim rezamos a conclusão. Rainha dos céus e Mãe da Misericórdia, mais uma vez vos pedimos que nos conceda do vosso Santíssimo Filho a graça de amá-lo e amá-lo fervorosa e constantemente, de tal forma que nossos pensamentos, ações e palavras sejam sempre voltados para a maior honra de Deus, que vive e reina para todo sempre. Amém. Como no fim de todos os dias da novena Nossa Senhora do Ó, rezemos as alegrias. Salve Rainha poderosa, doce, benigna e misericordiosa. Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Desde tempos imemoriais, Toledo te venerava, cultos solenes te dão com especial devoção, com amor não desigual. Hoje ele repete em alegre voz: Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Quando invasores perversos governaram este terreno, vós fostes virgem o consolo dos nobres. A vós eles estenderam as mãos chorando com uma voz chorosa: Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Cantando este louvor e nessa dura opressão, vós fostes virgem sua doçura. Vós fostes, Virgem, sua esperança. Exaltaram vossa confiança nesta voz fervorosa. Salve, Rainha diligente, salve, Mãe bondosa. A lua crescente jogou com sua proteção Toledo e a fé de Recaredo. Sozinha e brilhante ela ousava. Em seus templos ressoou esta música harmoniosa: Salve, Rainha diligente, salve, Mãe bondosa. Com prodígio singular, anjos descem do céu e, cheios de santo zelo, o ouvimos cantando: Salve de seu canto, salve Rainha poderosa, salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Desde então, Virgem pia, os salves se multiplicam, por todas as partes publicam a melodia angelical. Todos clamam com insistência para a imagem milagrosa: Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Vós curais a doença e os males que evita, aos mortos ressuscitais e afastais a tempestade. Dos órfãos sois uma mãe amorosa. Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Do toledano no mar, de toledano na terra, de toledano na guerra, vós sois um anjo da guarda, a todos podeis salvar. Se gritam com voz arrependida: Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ainda temos mais um dia de oração, mais um dia de novena. Esperamos você para rezarmos juntos o próximo dia da novena a Nossa Senhora do Ó.